Nossa, meu dia foi super cansativo. Muito cansativo. Segunda e terça-feira, né? São os dias, eu acho que são os dias mais cansativos pra mim, sabe? Pior que eu não tô com cabeça pra ler, eu não tô com cabeça pra ficar na internet. Não sei o que eu vou fazer. Ah, já sei. Vou assistir Netflix. Tô assistindo um seriado muito bom, hein? Você deveria assistir comigo. Vou assistir um pouco de Netflix. Deixa eu ajeitar as coisas aqui. Quer assistir comigo não, paixão? Quer não? Então, você não sabe o que tá perdendo. Vou assistir. Ó, essa série tá muito boa. Muito boa, gente. Muito boa, meu. Sai daí, merda! Sai daí! Olha... Ai! Ele tá atrás de você! Sai daí! Não aguento, não, meu. Pelo amor de Deus, sai daí, mulher. Em nome de Jesus, sai daí, mulher. Gente, essa mulher vai morrer. Na verdade, essa mulher tá pedindo pra morrer. Ela tá pedindo pra morrer. Olha o cara. O cara tá bem ali, ela ali. Olha lá. Olha aquilo ali, gente. Que é isso? Ai, acabou essa temporada. Saco. Nossa, tô super viciada nessa série. Super viciada, gente. Acabou mais uma temporada. Ai, meu honra. Traz o sal aí pra mim. Pega o sal aí pra mim. Não quero perder aqui. Muito amor. Obrigada. Essa pipoca tá uma delícia. Tá quentinha. Uma delícia. Ai, eu vou pausar um pouquinho pra fazer xixi. E aí, pessoal, meninas e meninos, príncipes e princesas, tá tudo bem? Eu espero que esteja tudo ótimo. Pega a pipoca aí, vamos conversar sobre filme, gente. Amo, amo falar sobre filme. Pega a pipoca aí. Bom, gente, todo dia é dia de Netflix, mas eu acho que segunda e terça são os dias primordiais pra mim. Por quê? Geralmente eu trabalho a semana toda, final de semana eu tenho pouquíssimo tempo pra descansar. E quando chega na segunda-feira que tem que começar toda a maratona, não sei... Eu tô muito cansada. E quando chega a noite, eu não tenho ânimo pra fazer comida, eu não tenho ânimo pra nada. A minha única vontade é tomar um banho, deitar e ver filme. Então eu gosto da segunda e terça assistir um pouquinho de filme. O que acontece? Eu sou completamente apaixonada por filmes. Então hoje eu vou falar alguns filmes aqui pra vocês que eu acho que vale super a pena ver. Bom, eu vou falar um que não tem na Netflix, mas eu preciso falar esse filme que eu tô, sabe, esperando esse filme. Gente, A Quinta Onda. Eu assisti esse filme esse dia. Meu esposo falou pra mim assim, José, é muito bom, assiste. E meu esposo não é muito de filme não, sabe? Eu que viciei ele um pouquinho, mas bem pouquinho. Ele não é muito chegado não. E aí eu vou assistir A Quinta Onda. Gente, o filme é maravilhoso. São eventos que estão acontecendo no planeta e a ciência não tá sabendo explicar muito bem. Então ela dá o nome, o primeiro evento que acontece. Não vou dar muito detalhe não, pra vocês poderem assistir. O primeiro evento, eles dão o nome de primeira onda, depois segunda, terceira, quarta e até a quinta onda, tá? Fala sobre alienígenas também. É muito, muito, muito interessante, tá? E aí, quando o filme acabou, eu fiquei naquela... Sabe aquele filme que acaba e você fica naquela expectativa do dia seguinte você continuar assistindo? Tipo uma novela? A novela acaba hoje e amanhã você vai lá no mesmo canal, no mesmo horário, liga e continua assistindo? Gente, esse filme, A Quinta Onda, me deu essa sensação. Eu assisti num dia e fiquei assim, ó... Oh, e aí? Eu quero continuação, eu quero continuar vendo. E quando foi no dia seguinte, eu cheguei em casa com a vontade de ligar a televisão e continuar assistindo aquele filme. Óbvio, a continuação dele. Foi um filme assim que eu fiquei, sabe? Maravilhoso, achei ele maravilhoso, A Quinta Onda. E agora eu vou falar uns filmes da Netflix. Bom, gente, agora o segundo filme que eu vou falar é o Uau Antes do Disney. Bom, gente, agora o segundo filme que eu vou falar se chama Walt Antes do Mickey, que é o Walt Disney, não tem? Ele antes do Mickey. Gente, que história incrível. E eu adoro filmes assim, verídicos. É maravilhoso, né? Que você sabe que a pessoa passou por tudo aquilo. Então, te dá mais esperança, né? Te dá mais motivação. Porque você vê assim, nossa, ele passou por tudo isso, venceu. Nossa, eu também vou conseguir e tal. Então fica até uma mensagem pra gente. Filme assim, verídico. E aí ele conta toda a história de como ele começou. Não tinha nada, passou várias necessidades, gente. Coisa assim,
sabe? Que você olha assim e fala, meu Deus, mas por que que ele não fez outra coisa? Tipo, hoje a gente olha assim, um exemplo. Ah, eu quero ser desenhista, mas eu não tô ganhando dinheiro com desenhista. Então, peraí, eu vou pegar um emprego ali no banco pra mim poder ganhar dinheiro, porque eu preciso de dinheiro. E não, ele manteve o foco dele, manteve o foco ali e passou necessidade, faliu. Tipo, e continuou com aquele foco, gente. Ele não perdia o foco. Foi muito julgado, sabe? Muito julgado mesmo. E aí, quando ele começou a fazer desenho e tal, ele abriu. E ele era muito assim. Eu me identifiquei muito com ele nisso, porque eu sou muito assim. Eu penso uma coisa e eu falo assim, putz, vou fazer e vou pedir fulano pra isso, ciclano pra aquilo. E eu esqueço que eu preciso de dinheiro pra fazer tudo aquilo. As pessoas não vão trabalhar de graça. E era isso que ele... Foi isso que ele fez numa certa parte da vida. E aí o que que acontece? Até que ele conseguiu, tipo, um contrato com uma empresa, e a empresa começou a passar, antes dos filmes, antes do cinema, tipo uma vinheta, e passava aquele desenho que ele fazia. Só que o que que acontece? Essa empresa, se achando muito esperta, roubou essa ilustração dele, né, gente? Eu não tô lembrando muito bem o nome. E registrou no nome deles. Então era como se não tivesse sido ele que fazia. Sabe, roubou totalmente. E aí, nisso, assim, você fala assim, putz, acabou, né? Acabou pra ele e tal. Eu acho que em muitos momentos ele pensou isso, que tinha acabado pra ele. Só sei que ele dá a volta por cima. Do nada ele cria o Mickey. E aí a menina, por quem ele se apaixona, que foi trabalhar na empresa dele e tal, mas empresa super pequenininha, ele se apaixona por ela e ela que dá a ideia. Ela fala assim, ah, seria bom que ele tivesse uma namorada. E aí surgiu a Minnie por causa dela. Gente, uma coisa assim muito, muito maravilhosa. E aí foi através do Mickey que ele se tornou quem ele é, né? Depois disso ele foi crescendo e tal, mas foi através do Mickey que ele realmente explodiu. E a história dele é linda, se você puder assistir, assista. Um outro filme, gente, que eu simplesmente amei, é mais, eu acho que o nome é My Name is Khan. Eu não sei se é Khan, eu acho que é Khan o nome dele. É K-Y-A-N. E aí ele até fala que é Khan, Khan da Epigrote, da Epigrote. Ele é especial, ele tem uma certa doença e eu não sei qual, eu não lembro qual é. É tipo um autismo, sabe? E ele também não pode ver a cor amarela, que ele entra em desespero, uma coisa horrorosa. E a mãe dele, desde pequenininho, sempre incentivou ele, falando pra ele que ele pode, que ele era capaz, tudo isso. Sempre, sempre, sempre. E ele era ótimo pra consertar as coisas, sabe? Um excelente, excelente mesmo pra consertar. Rádio, televisão, essas coisinhas todas. E aí ele foi crescendo, a vida dele foi mudando. E aí ele saiu da cidade dele, foi pra uma outra cidade. E lá ele conheceu uma moça por quem ele se apaixonou. Tô resumindo bem, tá? Ele se apaixonou por essa moça. Só que a moça era linda, sabe? Dona de salão de beleza. E você achava... Que tipo assim, não, ela não vai se apaixonar por ele, ela não vai querer casar com ele. E ele começou a trabalhar como vendedor, sabe? E ele era extremamente sincero e isso fazia com que ele conquistasse as pessoas ao redor dele, sabe? E aí, nisso, ela acabou também se apaixonando por ele. Ele tinha várias estratégias, sabe, gente? Ele teve várias estratégias pra conquistar ela. E aí ela se apaixonou por ele, só que ela tinha um filho. E aí ela acabou aceitando se casar com ele. Ele fez uma brincadeira lá com ela que acabou fazendo com que ela aceitasse se casar com ele. E nisso, os países entram em guerra e aí o filho dela acaba sendo morto por um coleguinha de escola que bateu muito nele devido ao sobrenome que era do Khan. E aí eles passaram a usar, porque o Khan abraçou ele como um filho e ele abraçou o Khan como um pai. Então ele acabou morrendo. E aí ela acabou acusando ele. Se não fosse o sobrenome dele, se ele não tivesse entrado pra família, o filho dela não teria morrido. E aí cria-se todo aquele problema e tal. E por fim, nisso ela fala pra ele algo tipo... Eu não lembro bem o que ela fala, mas como se ela só fosse perdoar ele. Se ele virasse e falasse pro presidente quem era ele, que ele não era um terrorista. Tipo, que ele não era um terrorista, né? E foi isso que ele tentou fazer. E nessa trajetória, até ele chegar no presidente pra falar que ele não era um... My name is Khan, não sou um terrorista. Meu nome é Khan, eu não sou um terrorista. Ele viveu várias coisas. Ele foi pra televisão, ele ficou famoso, sabe? Ele virou tipo um herói. E aí nisso, ela ainda com o coração muito duro devido à perda do filho. E aí ela acaba perdoando ele. Eu acabei contando o filme. Gente, mas vale a pena vocês assistirem. Vão lá na Netflix, corra lá e assista esse filme, porque é muito bom.
Bom, agora eu não vou falar mais de filme, eu vou falar sobre dois documentários que eu assisti. O primeiro documentário foi Domésticas, que foi um documentário que foi gravado por alunos, né? Eles iam pra casa, levava a câmera e filmava a empregada doméstica. E ali, gente, você vê um pouco ali da vida sofrida de muitas mulheres, sabe? Eu gosto muito de ver documentário. E assim, teve uma história que me marcou muito, sabe? Me doeu muito. Essa mulher trabalha como empregada doméstica, vai poucas vezes para casa devido ao dinheiro, né, as condições, então manda o dinheiro para casa para poder sustentar os filhos. E aí essa empregada doméstica, ela dormia muito, tipo assim, vai para casa dela de 15 em 15 dias. E a mãe da patroa dela operou. E o que ela teve que fazer? Teve que cuidar da mulher. E nisso ela ficou 3 meses cuidando da senhora. E nisso mataram o filho dela. E ela tem esse arrependimento até hoje de não ter estado mais perto, sabe? Aí ela até fala, a gente não sabia que ele ia morrer nesse período que eu tive que ficar aqui. Então às vezes são muitas mulheres que abrem mão da vida, sabe? Que abrem mão da família por causa do trabalho. E eu vejo também pelo lado que o patrão, ele não tem essa consideração com a empregada doméstica. Ela fica lá uma semana, 15 dias, 3 semanas, 1 mês, e ele chega e fala assim, ah, você poderia ficar, porque esse final de semana a gente vai ter isso e isso. E elas acabam ficando porque precisa do trabalho, elas têm uma condição muito, muito, basicamente miserável, então precisa, algumas, tá? Não tô falando todas, mas algumas assim que eu vi que precisam realmente, e elas acabam se sujeitando a isso de ficar 1, 2, 3 meses direto, sem poder ver a família. Então é uma coisa assim, muito pra gente pensar, sabe? Como a gente trata o próximo e como a gente gostaria de ser tratado. Era o filho único dela e ela perdeu. E tipo assim, ela não pôde se despedir, ela não pôde estar mais presente. Esse foi um dos casos. E o outro caso, gente, tipo assim, que também me tipo assim, gente, aquilo te corta o coração. Foi de uma moça que ela trabalha como empregada doméstica numa moça que é empregada doméstica em uma outra casa. A casa, assim, é basicamente um barraco, é muito ruim, assim, né? As condições deles é muito precária. E aí ela cuida de um menino especial e junto com a garotinha, e foi essa garotinha que filmou. E aí ela conta que ela tava grávida, ela era casada, tava grávida, e ela encontrou uma moça na rua, que eu acho que ela era a moça da garota de programa, não tenho certeza. E a mulher falou pra ela que o marido dela tava dando em cima dela. Aí o que que ela fez? Ela ficou a favor da mulher e foi tirar satisfação com o cara. O cara virou quando o marido dela viu ela com a moça, falou assim, não quero você com essa rapariga não, vai pra casa, tipo assim, algo assim. E ela falou assim, ah é, rapariga, você tá dando em cima dela, tipo assim, né? Ela grávida de gêmeos, eu acho que ela tava com 7 meses, não lembro bem. O marido dela foi, levou ela pra casa batendo nela, chutou a barriga dela. Conclusão, ela sentia muita dor e não foi pro hospital. A sogra falou assim, vamos pro hospital agora. Ela falou, não, porque ele tem que aprender. Não vou pro hospital porque ele tem que aprender. Conclusão, passou muito mal. Eu acho que ela teve muita febre. Eu acho que passou, chegou a passar alguns dias isso. E ela teve muita febre, muita dor, ficou muito mal, levada pro hospital às pressas. Os bebês já tinham morrido. E aí ela tem essa mágoa e ela não quer saber mais de homem nenhum por causa disso que ele fez. E ela trabalha assim, ela se dedica integralmente hoje esse menino que ela cuida lá. E ela fala assim, a mãe dele não confia em outra pessoa e eu também não teria confiança de deixar ele com outra pessoa. Então eu não tenho coragem de sair daqui. Conclusão, é muito forte esse documentário, sabe? Mas às vezes é bom a gente assistir pra gente ver um pouquinho o que o outro passa. Que às vezes a gente tá sofrendo tanto com coisas tão mínimas e tem pessoas sofrendo com coisas bem piores, sabe? Então eu gosto de ver por causa disso. E o outro documentário que eu assisti que é muito bom, ele se chama Experiência Humana. Então ali fala dos produtos que a gente usa, o que a gente consome, que tá totalmente contaminado com químicos que vão causar câncer, que vão causar várias doenças e podem levar até a gente à morte. Bom, gente, eu não quero me alongar muito não, senão eu vou ficar falando aqui. E eu só quero dar uma palhinha, assim. Então, esses aí são 2 documentários que eu acho super interessante vocês assistirem. E esses 2 filmes que eu acho muito maneiro também. Eu venho na próxima vez com mais um momento Netflix. E eu vou tentar falar de séries também, que eu amo, amo. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like de vocês. E se inscreva no canal para não perder nadinha. E qual é a série ou filme que vocês gostam mais de Netflix? Deixa aqui embaixo pra mim poder saber, conhecer e ir lá assistir também, tá bom? Então vamos cantar a nossa musiquinha? Polegares pra cima, dedinho solto, clique em inscrever-se, é bem aqui. Então se inscreva no canal para não perder nadinha, receba todos os vídeos em primeira mão. Ah, gente,
Para vocês receberem os vídeos todos em primeiríssima mão, vocês precisam também clicar nesse sininho que fica aqui embaixo, que são as notificações, tá bom? Beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!